nesse momento eu estou numa conveniência de um posto de gasolina numa cidade chamada Coronel Bugado. E vocês estão vendo que eu estou colocando vídeo todos os dias no canal e eu estava precisando fazer edição. E eu estou editando no notebook. E muitas coisas da edição eu preciso do Wi-Fi. Então, o que eu fiz? Parei aqui, comprei um café, um salgado, peguei a senha do Wi-Fi e agora estou editando aqui. Vou começar a editar agora os vídeos. Então, os próximos vídeos que vocês verem no canal foi editado numa conveniência de posto de gasolina. Estou saindo agora do posto de gasolina. Eu fiquei das 8 horas da manhã até agora, quase 4 horas da tarde, editando vídeos aqui para o canal. Consegui fazer mais 3 vídeos completos, então tá garantido mais 3 dias de vídeos todos os dias, hein, galera? Não é pra qualquer um, não. E o ventão tá contra hoje, se liga. Então, como tá muito tarde, eu não vou avançar muito hoje. Aqui, a mais ou menos 22 quilômetros, tem uma cidade que tem uma praia do Rio Paraguai. Se eu não me engano, a cidade chama Praia del Paraná. Carmen del Paraná, eu acho que é o nome da cidade. E eu só vou até lá hoje mesmo, arrumar um lugar para dormir. E aí amanhã eu faço uma distância maior. Bora lá. Achei melhor descer da bike e empurrar aqui na ponte, porque tá muito estreito, tá passando muita máquina grande e os carros estão passando em altíssima velocidade e ainda tô com muito difícil de ficar equilibrado na bike em curto espaço, então eu decidi descer e empurrar. E agora liberou o trânsito desse lado, olha. Mais duas máquinas gigantes passando. Vamos ver se agora dá pra ir pedalando. Dale! Passar aqui a ponte. Bora! Agora já tô dentro da cidade de Carmen del Paraná. A galera das outras cidades recomendou bastante chegar na costaneira
encontrar algum lugar legal para ver o pôr do sol, porque dizem que aqui é um dos lugares mais lindos dentro do Paraguai para se apreciar o pôr do sol. Um dos pôr do sol mais lindo que tem no Paraguai. Aqui também é uma cidade que tem uma praia de água doce gigante. As fotos que tem na internet são bem legais, mas eu acho que não tá no período propício. Vamos ver quando chegar lá como que tá. Bora lá. Galera, cheguei agora na praia e é impressionante como tá cheio. Agora no Brasil deve estar tudo escuro, porque já passou das 18 horas, é quase 19 horas. Aqui tá muito quente, ainda tá sol e olha a praia. Todo mundo na água, olha só, na areia. Aí sim, hein?